Vai o desse aqui então. Eu comprei um. E hoje a pesca é nas curvinas, hein? Esse aqui? Saindo da Baía do Seixal. Ó, só pescador profissional. Rony, Semulinete, Jefim e Vitor. Aquele abraço! Daqui a pouco ela aparece aí com as curvinhas de 40 quilos. Não, olha lá, lá vem andando na água, ó. Olha lá. Vem batendo. Vem batendo. Tá filmando? Tá filmando. Vai devagar, meu. Ah, mais devagar que isso, rapaz. Eu sou mais de batata, meu. É que por eles andar só come. Olha lá, mais uns 3 kg de batata, hein? Ó. É um bola chupa. Vai fugir. Dale! Dale, Vitor! Vai. Dale! Que você deixa, Jeff? Não adianta olhar mais não, Jeff. Já não cai mais não. Outra rainha, ô peixe miserável, gente. Vai entrar da irmã. Tem dois vampira. Porra, rapaz, beliscou gostoso, hein? Saco. Aqui é o saco? Isso vai dentro da rede, dentro do balai aqui, peraí. Ó, Aí. tira foto. Tá filmando isso? Nossa senhora! Empurra aí no meu saco aí. Ô, Rony, empurra aí no saco. Põe no meu saco aí, Pega Rony. como deve ser, né? Ai, fica com a sua irmã aí. Ó. Empurra aí, por favor. Tá somente ali? Aquele abraço! Ah, vai ser grande, esse é grande, hein? Nossa senhora! Quase que eu não pego, rapaz. Ó, nossa senhora, Jefinho. Esse é grande, hein? Ó. Aí. Bitelo! Agora pra botar também. Ainda vem com bicho ainda, ó. E dois, ó. Nossa, caiu um dentro do barco. Eita. Vai embora, abençoado.